Muitos ministérios, não estou aqui criticando o ministério de ninguém, eu estou falando do que eu observo. E é com certeza que na Bíblia também teve pessoas que fizeram isso. Quando passa o saquetel, quando passa aquela caixinha de oferta, quando passa a sacola, que eu não sei o nome desse negócio direito, não sou obrigada também a saber o nome tudo. Quando passa o coletor de oferta, passa na igreja toda, passa na banda, passa nos, todo mundo. Quando chega no ministério, coloca a mão vazia aí, varão. Deus. Eu só observo. No povo quer exigir que o povo faça, mas aqui não tem e? Exemplo. Não tem e? Exemplo. Deus santo. Então já quero aproveitar essa deixa que eu trouxe a minha oferta. Aleluia. Se até o final desse culto você quiser ofertar, oferte. Tá aqui, ó, debaixo do manto aqui. Ele tem isso aqui, tem um vinho aqui, se coloca aqui debaixo que não tá aqui. Depois eu vou orar com os ofertantes. Não precisa levantar de novo. Guarda aí que no final você traz. Estou botando o meu para te falar que eu sou exemplo, eu faço de exemplo. Deus. Se eu não tivesse, eu esqueci minha carteira lá dentro, peguei papelzinho e anotei. R$5, Senhor, minha oferta, R$5, coloquei. Depois vou fazer a secretaria, vou colocar lá meus R$5, coloquei. E ali eu fiquei incomodado, que negócio. Aleluia. Mas agora quando ele, Salomão, vai falar, olha só, meu papai recebeu lá, queria uma vontade no coração dele para fazer alguma coisa, e ele não pôde fazer porque papai falou que não. Quando Deus diz não, é não e pronto, acabou. Não adianta bater pezinho, rodar, falar em língua, falar em mistério. Muda aí, Senhor, esse negócio, é eu que vou fazer, não é o pastor Antônio, é eu que vou estar lá, não é a missionária fulana que vai estar lá, é eu que vou estar lá, não é a pastora Camila que tem que dirigir a casa Thalita, é eu que tenho que estar lá. Eu escolho quem eu quero, eu separo quem eu quero, eu levanto quem eu quero. Quem é você para dar ordem na minha obra? Outra glória! Porque se fosse para você que tá lá no lugar da Camila, era você que tava lá, não era a pastora Camila. Meu se Deus. Fosse você que tivesse tá lá na Travessa São Paulo, na rua São Paulo onde nós estamos, era você que tava lá, não era a maluca da pastora Cristiane, pagando o preço lá. Deus. Porque talvez você não suporte que eu passo lá e eu não suporto que você passa. Mas Deus nunca erra. Glória a Deus. Eu hoje na tarde eu falei, eu louvo a Deus que Deus deu um monte de centro de recuperação com um monte de gente aqui perto. Eu queria ter, mas ele falou que não ia me dar. Ele falou, seu negócio é aqui fora. Eu falei, tá bom, Senhor, tá tranquilo, tá favorável. Eu aceito o meu chamado. Deus, aleluia. O Senhor vai protegendo você, intercessora, pastora Camila, Thalita Cume, Casa Lázaro, Deus Onipotente, lá na Rua do Fogo, lá em São Pedro da Aldeia. Tem uma casa aqui também no Tangará, tem uma casa com Lohane, que eu esqueço, não vou falando assim, lá vou orando, falei, o Senhor protege, abençoe, eu estou aqui fora do corpo, eles estão lá dentro dos atos, cada um no seu quadrado, nós precisamos um dos outros, mas o dono é o Senhor. Glória a Deus! Aí abre um tempo desse, quando eu compartilhei ao Bunny, que eu fiz ali do meu jeitinho, meio doidão, você viu que não ficou dessas modernices todas aí, eu fiz. Eu compartilhei, eu falei, Senhor, tá bonito, não, mas é o que eu posso fazer. É segundo as minhas forças, é segundo as minhas condições. E Deus falou, filha, compartilha, eu compartilhei com todos os meus contatos. Já teve gente que perguntou assim, vai abrir outra igreja no rezar? Eu falei, igual problema, varô. Nossa, problema. Em vez de pensar assim, é mais uma porta para eu ir lá cantar, é mais uma porta para eu ir lá fazer a obra, é mais uma porta para me ajudar, não percebo. Mas outra igreja, já pensando assim, pronto, agora é mais uma competição, eu, querida, não é competição isso aqui não, isso aqui é união, é comunhão, sempre que abre uma igreja. Aleluia. E não ficar com inveja, as pessoas ficam com inveja quando abre uma porta, olha. Deus santo. Eu falei, Senhor, o que é isso? Aonde que é? Por que que abre? Que hora que vai ser? Que dia que vai ser? E não está aqui. Se tivesse tão interessada a vir mesmo, estava aqui. Era só para saber por que, para que, quem, onde, quando, como. Meu Deus. Agora, quando Salomão falou, honrando o pai dele, que ele falou, meu pai, Davi, rei, recebeu ali no coração uma vontade não feita. Ele está falando, mas o Senhor cumpriu a palavra? Deus. Porque Deus não falou que ninguém ia fazer. Ele falou, Davi, fica tranquilo, você não faz mais o teu filho. É Deus falando, aí, minha querida, eu quero te usar. Mas da maneira que eu quero. Eu quero fazer de você missionária. Vai falar da mulher de roxinha lá, eu também olhei pra ela, vi uma missionária.
Tu vai pregar, tu vai ganhar alma. Tu vai, a minha vontade era bater naquela mulher. Deus. Mas aí Deus só usava as velhinhas da Assembleia de antigamente, coisas que quase não se vê mais. Aquelas roupinhas de alfaiate, assim, costureira. Aquelas bem simplesinhas, de coquinha, branquinha, assim. Deus usava ela, que sabia, se eu usar um desses profetas da modernidade, ela vai bater neles. Deus. Se chegasse uma profetinha dessa de mim e saia perto de mim e falasse que era Deus, falasse, toma Deus nessa caixota, deixa eu arrancar esse cabelo, essa bomba gira do inferno, você faz parte do meu grupo, da minha aula de escola de sombra, ah, sai pra lá. Eita, Deus. Mas Deus é tão chato que pra usar pra mim, usava as varoinhas da Assembleia de Deus antiga, e como é que bate? Olhar pra... Meu Deus. Amém, tá. Na que eu virava as contas. Eu nunca... Ai, eu odeio crente. Eu crente. Me... É nunca. Eu largava esse carnaval, mas pagode. Euzinha. Quero ver, meu filho, buchicho e leve em absoluto. Ah, nunca ia largar, tá doido? Destaque de samba, lógico que eu não era essa cortucha toda que eu tô hoje. Isso aqui é coisa de Deus, pra tirar a vaidade. Eu tô aqui,